Dia agronegócio, quarta-feira, 25 de maio de 2022, 9 horas, cinco minutos pelo horário oficial de Brasília, está no ar a nossa abertura de mercado por todas as redes sociais. Instagram, YouTube também, Facebook do Notícias Agrícolas. Sejam todos bem-vindos. Estamos no nosso site também, o noticiasagricolas.com.br, chegando com informações para que vocês sejam sempre os produtores rurais mais bem informados do Brasil. Primeiro aviso dessa quarta-feira, 25 de maio, comemora hoje 10 anos o Código Florestal Brasileiro. Você sabia? Pois é, Há uma década você já tem mais segurança jurídica no campo e o nosso meio ambiente também, porque a lei ela foi, uh, ela foi, não, ela é a lei mais discutida no Brasil desde a Constituição Federal. Você sabia disso? Pois é. Todo essa, né, esse, a gente vai relembrar. Essa história, num material que já já vai estar disponível para vocês aqui no Notícias Agrícolas, fomos ouvir o deputado Aldo Rebelo, que foi autor do texto base para aprovação do Código Florestal Brasileiro, e a doutora Samanta Pineda, uma das maiores especialistas em direito ambiental do planeta. Então, a doutora Samanta e o Aldo relembraram esse processo conosco, e como esse processo, principalmente de entendimento, de conhecimento do Brasil pelo brasileiro, ainda está acontecendo, né, então já já vocês vão ver uma espécie de mini documentário que nós fizemos desses 10 anos de soluções que o Código Florestal Brasileiro vem trazendo, e uma das mensagens mais importantes desse material que eu, que eu uh, ouso dizer que tivemos, foi do, do deputado Aldo Rebelo quando ele diz o seguinte vou dar esse spoiler, tá nós temos a lei mais completa, mais rigorosa mais assertiva, mais protetiva, porém a menos Reproduzida no mundo, a menos imitada. Por quê? Porque só se produz e se preserva como se preserva neste país. Os índices de preservação não acontecem nos nossos concorrentes, e é por isso que nós somos uma ameaça tão grande, né? Então fiquem com esta reflexão para este 25 de maio, dia em que comemoramos 10 anos do Código Florestal Brasileiro, uma data muito importante para mim, muito especial para mim, eu fiz a cobertura uh, do código aqui junto com o Alexander Horta, na, na época, em 2012, né? Uh, e foi realmente um dia muito especial. Mais do que isso, hein? Hoje às 15 horas, horário de Brasília, estará conosco o ex-ministro, da, do Meio Ambiente, Ricardo Salles foi ministro do governo Jair Bolsonaro de 2019 a 2021 na pasta do Meio Ambiente. É advogado, conhecedor da legislação ambiental, do mercado é, de carbono, que é a nova vedete da questão ambiental. E a gente vai falar sobre isso hoje no podcast Conversa de Cerca, às 15 horas, horário de Brasília. Alexander Horta vai dividir a bancada comigo e vamos entrevistar então o ex-ministro Ricardo Salles para também marcar. Esses 10 anos do Código Florestal. Combinado assim? Então, ah, fiquem ligados aí que a nossa programação está recheada de informações sobre essa data tão importante, tá? E já adianto vocês também, pessoal, que teremos uma edição mais curtinha, mais compacta do Bom Dia Agronegócio hoje, tá? Vamos ali passar pelos preços, pelas manchetes dessa quarta-feira e vamos entregar o estúdio para Guilherme dorigati para trazer informações para o Realidades da Safra e dar sequência à nossa programação. Por aqui, fechado. Vamos nessa. Rodada de preços para começar, lembrando que temos o apoio da Cochupé, a maior cooperativa de café do mundo, e o apoio de Letícia Guimarães pela redação do Notícias Agrícolas. Todos os grãos em baixa e baixa forte nessa manhã de quarta-feira, tá? A soja perde mais de um por cento para valer 16 dólares e 75 centos por bushel no primeiro contrato. O milho, 1.6% de queda para 7 dólares e 60 por bucha nesse momento. O trigo é quem lidera as baixas, perde 2,9% para valer 11 dólares e 20, tá? Uh, entre os derivados de soja, como é que tá a movimentação? Também no vermelho, naturalmente, né? O farelo perde 1,1% agora para valer 422 dólares e 40 por tonelada curta no óleo de soja. Perdemos os 80 centos, vale agora o primeiro contrato, 79 centos mais 43 por libra, uma perda de 0,9%, tá? Então temos aí um dia vermelho para as agrícolas, a exceção vai ser o algodão, que já já a gente chega lá, tá? Café, vamos virar a chave para a Bolsa de Nova York. Perda de 0,2% no primeiro contrato, são 2 dólares e 13 mais 20 por libra-peso. O açúcar, R$19,00 uh, mais 62, caindo 0,7%, apesar da alta do petróleo, tá? O algodão, como eu falei, era exceção: 1,7% de ganho para um dólar e 43 mais 94 por libra-peso. O petróleo WTI, 111 dólares por barril, uma alta de 1,12%. Para o Brent, vamos ver quanto é que está a movimentação. Alta de 1% para 111 dólares e por barril, tá? Gás natural, perda de 0,7%, a prata cai 1,5%, o ouro, 0,7% de queda, o cobre, 1,8% de baixa, enquanto isso, o dólar index se valoriza em 0,5% na manhã dessa quarta-feira. Tá entendendo a relação? Me parece que é um dia de, de mais aversão ao risco, o mercado está mais avesso, mais a risco, realmente, inclusive já separei aqui o comentário do, do, do Dr. Ginaldo, não, do seu Ginaldo Souza, diretor-geral do Grupo Labora, né, já nos trazendo as primeiras informações da manhã de hoje. Antes disso, vamos só checar o resumo da Greenvest e o fechamento lá na Bolsa de Dalian, mercado futuro chinês? Vamos lá, farelo de soja em alta, óleo em alta, milho em queda, suíno vivo, queda de 13,9% lá para o mercado futuro chinês, tá? Bolsa de Dalian. Uh, e olha só o que nos diz, né? O, o quem? Quem nos diz o quê? Né? Agrivest Commodities pelo Eduardo Vanin. Na Bolsa de Dalian, os futuros do milho continuam caindo. Nessa semana, a queda já é de 3%. O anúncio ontem da assinatura do protocolo de importação do milho brasileiro pela China trouxe uma forte reação nos mercados. Então nós tivemos uma queda na bolsa de Dalian, uma queda na bolsa de Chicago e naturalmente uma alta na B3, sinalizando essa maior demanda, principalmente vinda da China, né? A maior demandadora de commodities do mundo, olhando para o milho brasileiro. Ontem, eu até peço perdão aqui para os nossos produtores de milho, para todos os, é, né, os nossos, a nossa audiência aqui, ontem foi, é, foram dois dias importantes que eu esqueci de citar. Foi dia do milho, né, dia nacional do milho, e inclusive o produtor ganhou esse presentaço, né, que é a possibilidade de exportar milho para os chineses, e também dia do café. Né, data que foi aí instituída pela BIC, a Associação Brasileira da Indústria de Café. Nós tivemos dois é, conteúdos é, completamente especiais para esses, esses dois cenários, para o mercado de café e para o mercado de milho. Para o milho, o destaque foi, sem dúvida, essa questão da possibilidade do Brasil agora exportar o seu produto para a China, que precisa desse produto, tá? É, então, nós temos essa sinalização, é, a China precisa dessa alternativa de fornecimento. O Brasil é uma alternativa confiável, é uma alternativa que traz um milho excelente para o mercado. O milho brasileiro, no uh, quadro global de oferta, ele tem um status sanitário excelente. A gente tem menos pó, a gente tem uma série de, de fatores ali que favorecem o milho brasileiro e a gente tem essa, essa, essa sinalização, portanto. tá? Então é bem interessante da gente pensar. No que pode acontecer a partir de agora. Mais do que isso, lembrando os cálculos do Eduardo Vanin, a China precisa também dessa alternativa de fornecimento uh, de cerca de 8 a 10 milhões de toneladas ano para entregar para os chineses. E o Brasil tem essa capacidade, né? Tem a, a, a possibilidade de se encaixar nessa demanda adicional da China que era suprida pela Ucrânia. No momento em que a gente ainda vê a continuidade do conflito entre Rússia e Ucrânia, a gente tem essa essa condição. Outro conteúdo importante para você retomar de ontem, tá? A uh, professora Leonardo Trevisan fazendo um balanço desses três meses de guerra. E ele falou dessa aceleração de alguns processos para a gente atender a demanda por produtos de todas as naturezas, mas em especial os produtos agropecuários. Uh, e ontem, inclusive, uh, uma das, das colocações mais importantes do, do do professor Trevisan foi justamente essa capacidade, essa esse, esse papel que o agronegócio agora tem no mundo. Quase que diplomático, né? Ou diplomático mesmo, né? Porque no momento em que as relações estão sendo rediscutidas, onde a gente está repensando, né? O mundo está se fechando em blocos, né? Durante a continuidade dessa guerra, ainda impactando mercados, ainda impactando as cadeias de distribuição completamente desorganizadas nesse momento. Num processo de disrupção muito profundo, a gente vê o reflexo disso nos preços, o reflexo no processo inflacionário e uma tentativa de cada nação tentar ali se ajustar diante desse quadro. E são quadros que realmente ainda não inspiram alguma tranquilidade, porque mesmo com o fim de um conflito amanhã, sexta-feira, ou hoje, daqui um mês, as consequências vão levar anos. Para serem revertidas, tá? Então a gente precisa colocar tudo isso na conta. E um desses processos que foram acelerados foi esse processo da assinatura do protocolo de exportação de milho pelo Brasil para os chineses, tá? Então a gente falou sobre isso nessa conversa também. Uh, o professor Trevisan faz como ninguém essa relação entre a geopolítica uh, e a produção de alimentos, a produção de fibras, de energia. E vale muito a pena você recuperar esse conteúdo, tá? Foi realmente uma entrevista muito boa é, e a gente tem essa né, essa possibilidade de ter isso por aqui. Uh, Vamos embora, né? Vamos continuar aqui falando sobre as nossas, os nossos mercados e tudo aquilo que importa para o produtor brasileiro. Vamos começar então, passamos ali por todos os mercados, assim. Ah, só antes da gente seguir, é, o, o resumo da Agroinvest para o mercado hoje como um todo. Bolsas em leve alta após mais um dia de fortes quedas, a exceção na China, a, o mercado asiático é, até subiu, mas de forma mais contida, porque ainda está muito receoso com as projeções de crescimento menor, né, um crescimento econômico, econômico menor. Para a China diante dos lockdowns, os números de casos de Covid-19 estão subindo em Pequim, na capital chinesa, e isso vai trazendo mais essa, essa preocupação para o mercado. Olha só que dado interessante é, que o Eduardo Vanin nos traz aqui: a versão ao risco continua falando mais alto. Segundo o Google, a busca pela palavra-chave estagflação aumentou mais de 300% nos últimos dias tá? Olha que interessante. Eu comecei a semana falando dessa possibilidade de termos estagflação, recessão somada à inflação. E aí essa, esse, esse número bem interessante que o Eduardo Vanini nos pontua nessa quinta-feira, quarta-feira. Casos de Covid na capital chinesa continuam crescendo. Petróleo em alta. A gigante saudita Aranco fala em petróleo caro por falta de investimentos, tá? Uh, dólar em alta no mercado internacional, óleo de palma em alta, Indonésia no radar. Vai exportar não vai exportar? Como é que vai exportar? Vai exportar com cota? Como é que vai ser? Né? Então, isso está na conta. Milho e trigo lideram quedas na CBOT. O trigo está perdendo forte. Já já a gente vai detalhar. Clima seco no sul da África e na Europa. Mais demanda por milho, mais demanda por trigo. Né? As safras por lá estão comprometidas. Mais chuvas para o meio oeste nos próximos cinco dias. Isso é, ainda não está sendo refletido pelo mercado ou não está sendo o foco agora, já que o plantio avançou bem aí na última semana, tá? Então, vamos detalhar aqui, é, já que nosso tempo hoje é um pouquinho mais curto, né? Uh, vamos detalhar aqui, então... As nossas cotações. Soja, agora intensificando as baixas, perdas de 12 a 17 pontos mais 25. Hoje esse cabelo aqui tá me dando um pouquinho de trabalho. 16 dólares mais 75 por bucho no julho, agosto 16 dólares e 17, uh, setembro 15 dólares e 47, novembro 15 dólares e 4. O mercado vem devolvendo as altas dos últimos dias, tem olhado para essa versão ao risco. Tem acompanhado seus fundamentos, mas segue extremamente volátil. E hoje tem essa contaminação naturalmente dos mercados vizinhos, porque o trigo, como eu falei, está caindo agora mais de 30 pontos. O setembro tem 11 dólares e 29 perde 34 pontos. O dezembro, 35 pontos mais 75 de queda. O dezembro. 11 dólares e 34. O março, 11 dólares e 34 também com 39 pontos mais 25 de perda e o maio cai 40 pontos e meio para valer 11 dólares e 22 centes por bucho, tá? O trigo, ele segue também nessa toada de de perda e de correção, depois de ter testado ali essas essas sinalizações, né? A gente tem a possibilidade de um aumento de oferta em alguns países. Outras safras comprometidas, como é o caso da China, como é o caso da Índia. Então, o mercado está tentando também entender com quais, é, com quais fundamentos vai trabalhar, com quais números de oferta vai trabalhar. Então, ele vai testando esses movimentos para buscar o seu caminho. É, no milho, as baixas agora variam de 13,25 a 15 pontos nos contratos mais negociados na Bolsa de Chicago, julho 7 dólares e 58, setembro 7 dólares e 26 dezembro 7 dólares e 10 março 7 dólares e 14 cents por bushel ok? joia o que que a gente tem que entender para o milho? que essa pressão vem em partes Desse avanço da safra norte-americana, das condições de, de plantio que nós observamos na, nos últimos dias, enfim, desse movimento, portanto, de avanço dos trabalhos de campo. Em outro lado, temos a pressão também que se acumula do trigo. De outra perspectiva, a demanda maior pelo milho brasileiro no momento em que podemos exportar para a China. Tudo isso se acumula, mais a aversão ao risco, fundamentos e financeiros se alinham, pressão para os grãos nesta manhã de hoje. Aí. Como eu falei, separei aqui o comentário do seu Ginaldo. E ele diz o seguinte: ó: os fundamentos continuam sendo os mesmos, mas o mercado está bastante a risco. Segundo a consultoria americana Egg há rumores de que o vice-ministro das relações exteriores da Rússia, Andrei Rudenko, afirma que o país está em contato com a ONU para, de fato, abrir corredores de exportação de alimentos do país, o que também deve incluir a retirada das sanções. Ocidentais sobre a Rússia. Se isso acontecer, a gente vai ver o mercado caminhar completamente diferente, né? O ministro de negócios estrangeiros da Lituânia, Gabrielos Lande Landsbergs, em conversa com a ministra britânica, Elizabeth Truss, cogitaram ontem enviar navios de guerra para o Mar Negro, visando furar o bloqueio russo e realizar a escolta de embarcações graneleiras da Ucrânia. Percebam, é uma tentativa de seguir escoando esta produção. De acordo com os mapas de chuvas das últimas 24 horas, agora clima para os Estados Unidos: tivemos chuvas leves, é, leves em grande parte da região delta dos Estados Unidos, ali do delta do Mississippi, né? Sul-centro, sul, -centro, sul é, do centro-oeste também. Chuvas moderadas no Texas e no sul do Alabama e do Mississippi. Ou seja, a gente tem, como eu falei uma combinação de fatores para que essas baixas sejam registradas entre os grãos neste momento, tá? Mais uma informação importante. Hoje, nessa quarta, nessa quarta-feira, 25 de maio, a administração de informações de energia dos Estados Unidos reporta os dados de estoques e atividades das refinarias de petróleo e de combustíveis nos Estados Unidos. Tem que ter atenção a isso porque vai falar sobre o etanol, tá? O Fed... Isso vai mexer com o mercado do milho. O Federal Reserve divulga a ata da última reunião de política monetária do Comitê Federal de Mercado Aberto, o FONC. Então, isso também deixa os mercados mais cautelosos, os investidores né, mais na defensiva, normal. Então, é uma quarta-feira pesada, tá? É uma quarta-feira pesada para os investidores, enfim, para o mercado de uma forma geral, tá bem? E estamos aqui, seguimos monitorando, seguimos de olho em tudo que tem acontecido. E um desses reflexos, naturalmente, é o dólar index em alta, subindo 0,5% na manhã desta quarta-feira, ok? Passando aqui pelos nossos comentários, vamos dar uma olhadinha. Vamos lá, Dava uh, Soja 190, bora! Vamos entender, né? Vamos saber como é que o mercado vai se comportar. Não vejo essa possibilidade para o interior nessa quarta-feira, porque temos a soja caindo agressivamente em Chicago, mas o dólar ah, sobe de forma mais tímida, né? Temos uma alta de apenas 0,14% agora para R$ 4,81, mas vamos acreditar. Agora tem que acreditar protegido, tá? Faça hedge, mercado de opções, eu não sei como é que você vai fazer. Passe por isso protegido, tá? Proteja o seu preço. Mercado subiu? Vai participar da alta. Mercado caiu? Tá protegido da baixa, tá? Procure um profissional da sua confiança e faça o seu planejamento comercial. Não é para passar por isso especulando desprotegido, descoberto, ok? Dica da Carla Mendes. Leane Medeiros. Bom dia, Carla. Sol em Porto Alegre, que bom. Rogério Furlanos mandando bom dia. Agro Jonathan. Saca de soja 190. Pois é, vamos lá. Cássio, bom dia. O milho pode subir no curto prazo? Olha, Cássio, a possibilidade é que sim. Os especialistas, né, no mercado do milho continuam afirmando um cenário de fundamentos altistas para esse mercado. É, a gente tem a chegada da segunda safra, né, é, começando. A colheita começou no Mato Grosso já, segundo dados do Imea. Dessa, dessa nossa safrinha, mas a gente precisa entender como que isso agora vai se cruzar com esses dados da possibilidade de exportar milho para a China, né? Dessa, dessa permissão, a liberação pelos chineses para isso. Então, é, vamos ver como é que tá a B3 agora. <coughs> Hoje a voz tá falhando bastante, vocês me desculpem, viu? Hoje a B3 devolvendo parte da alta forte que registrou ontem. E acompanhando Chicago naturalmente, né? Julho R$ 90,76. Setembro R$ 94,50. Novembro R$ 96,70. Janeiro e 98,52. Todos os principais contratos negociados na B3 perdem mais de 1,5% hoje, tá? Mas, como eu falei, cenários de fundamentos ainda fortes vale a pena recuperar a entrevista de ontem do Roberto Carlos Rafael que fez um, um amplo é, é, fez um amplo, uma ampla análise mas né, tirando o foco desse momento e trazendo para um espectro mais amplo é, o mercado de milho como um todo nesse momento tá vale a pena recuperar essa entrevista do vou deixar aqui para vocês ó menu vídeos milho Roberto Carlos Rafael tá Seguindo aqui nos nossos comentários. Bom dia Dona Neusa. Tem bolo ainda de ontem de seus Como é que foi? Me diga. Patrick nos mandando bom dia. O Márcio Fagundes meu amigo. Bom dia Carlinha. Será que no mês de junho vai ter algum aumento no valor da soja? Precisamos ver como é que vai se comportar a demanda chinesa, os lockdowns lá na China, a continuidade da guerra e o impacto nas demais commodities e também claro o avanço do plantio. Nos Estados Unidos. Para o Brasil, atenção aos prêmios que seguem firmes e deverão seguir firmes, e ao dólar. O segundo semestre, segundo os analistas também, deve ser um período bom de preços remuneradores, mas precisa ter estratégia para participar dessas oportunidades, tá? Uh, e assim eu respondo a Bruna também, a Bruna Gongora, que me pergunta se a, a soja pode voltar aos 200 reais no interior do país, né? Lembrando que os fretes estão ainda elevados, tá, pessoal? E isso tira. Né, o potencial desses 200 reais. O Laércio me perguntando do boi, vamos chegar lá. O Lucas Agro, bom dia, Carlinha. E as chuvas na região norte. Como vão ficar? Vamos falar de clima. Uh, o Demas, um ótimo um ótimo dia a todos. Bom dia, Carla. Me manda o Guilherme, Agro de Minas Gerais. O Jarduli conosco. Bom dia, Jarduli. Obrigada pela audiência. Ainda não falei do café. Uh, a Hanna Vive Cananda, super dica, Carlinha. Tem que ser assim, né, Hanna? Tem que se proteger, pelo amor de Deus. Pessoal do Agrofotos Maracaju, e olha só o que nos diz o Marilson Dorigon falando do campo. A grande preocupação é ainda com a safra que está na roça. Aqui podemos muito, perdemos muito no ano passado e todo mundo está preocupado sem fazer negócios futuros. Pois é, essa, essa cautela, esse temor de avançar com novos negócios ou fazer realmente negócios da nova safra. Ela faz bastante sentido diante dessa, dessas perdas e, né, de saber o que vamos entregar aos nossos compradores se efetivarmos novos negócios. É natural que isso aconteça, né, Marilson? É, ele fala de Sertanópolis no Paraná. Por isso eu digo, faça uma estratégia comercial, um plano de negócios. A partir do momento que você tem esse plano detalhado, você consegue avançar, tá? Então é preciso ter essa estratégia detalhada, saber né dos seus contratos, como ficam os seus movimentos de washout, se houver necessidade, como é que você vai se proteger, tudo precisa estar na tua conta, tá? Dona Eliana, bom dia, hein? O DEMAS, café pode reagir? A safra se confirmando menor ainda do que o esperado. O café é R$ 1.200,00 por saca fertilizante, R$ reais. A conta não fecha. Não fecha para o café e não fecha para os outros produtos, viu, meu amigo? Porque realmente os custos de produção deverão seguir bastante elevados. Mas a gente também é, vai ter que monitorar, né? Só de olho nisso tudo, de olho nessa condição toda de entendimento. Do que a gente vai ter de formação de preços. Inclusive, na quinta-feira, a Virgínia Alves vai nos trazer um conteúdo sobre a formação dos preços aqui no Brasil, diante do cenário internacional, diante dos custos de produção, e como é que isso está impactando no, nas decisões que o produtor, o cafeicultor brasileiro, está tomando. Não só como cafeicultor, produtor de café, mas como comerciante de café. Né? Como é que ele está definindo as suas estratégias, os seus negócios, né? Isso é completamente importante da gente entender, tá? Para a gente finalizar, café virou, tá? Subindo um pouquinho agora. Júlio tem uma pequena alta de 0,09%. 2 dólares e 13, mais 85, setembro, 2 dólares e 13, mais 75, caindo um pouquinho, 0,09%, estabilidade, mas do lado positivo também para as demais posições, dezembro, 2 dólares e 13, mais 85 por libra, março, 2 dólares e 13, mais 15, tá? Então realmente temos também um cenário de fundamentos para uh, o café, mas... Temos a questão cambial, a questão financeira, o consumo preocupando, a guerra diminuindo a demanda de Rússia e Ucrânia, então temos que olhar, tá? Todo dia tem andamento do mercado do café para vocês, inclusive o físico, aqui pelas mãos da Virginia Alves, tá? Pessoal, é, agora sim, para finalizarmos, informações do aplicativo AgroBrasil, que te traz as médias dos preços do mercado do boi gordo, olhando para ontem, tá? Para sabermos como é que começamos o dia hoje, tá? Uh, ontem apurou bom volume de negócios nos registros para São Paulo, impulsionado pela notícia de suspensão temporária de quatro indústrias brasileiras pela China. Foi a China, afirma que encontrou o ácido nucleico do coronavírus em embalagens, uh, em algumas embalagens de carne que chegaram dessas empresas brasileiras lá, a nação asiática. Né? Uh, então nós estamos ali com alguns, algumas plantas de alguns estados com essa suspensão temporária da China, isso acabou estimulando novos negócios em São Paulo, por isso nós tivemos ali entre 310 e 329 reais por arroba sendo registrados, a média das negociações ficou ali um pouquinho mais baixa, né, mas uh, ainda com um, um, um volume ou um, um patamar importante de preços, tá? as escalas estão atendendo para o estado paulista em média 11 dias tá Mato Grosso do Sul registros entre 280 e 285 reais por arroba a média de negociações em R$ reais e 25 centavos escalas para Mato Grosso do Sul oito dias e meio tá Mato grosso 300 reais foram captados os, os negócios ali pelo aplicativo Agro AgroBrasil. Apuração das escalas, 8,8 dias, tá? Para Goiás, arroba a valendo entre 270 e 280 reais, tá? A média de negociações, R$ reais 71 centavos. Escalas um pouquinho mais alongadas, 9,7 dias. Minas Gerais, 280 reais... Foi a média dos negócios, dos negócios captados ali pelo aplicativo. E as escalas estão atendendo também um pouco mais alongadas em relação à segunda-feira, 10 dias. Pessoal, uma correção para São Paulo, perdão. Temos preços entre R$ 290 e R$ reais por arroba, tá? Temos aí uma média na casa de R$ 298,85. De novo, vou deixar para vocês aqui no aplicativo, agrobrasilapp.com. Vai seguir esse perfil e vai baixar o aplicativo, vai ficar por dentro de tudo o que acontece no mercado pecuário, tá? Pra gente não deixar os amigos ali do YouTube sem uma resposta, pelo amor de Deus, né? Vamos ali dar bom dia para o pessoal que tá conosco. Peço é, desculpas pela, pela edição um pouquinho mais curta de hoje do Bom Dia Agronegócio, mas é porque realmente hoje as demandas estão aqui, né, nos chamando. É, então, estou esperando vocês às 15 horas, hein? Para ouvir o ex-ministro Ricardo Salles, a gente falar da questão ambiental no Brasil, como o Brasil está inserido nas discussões internacionais e como somos a, a, a origem de alimento, fibra e energia mais sustentável do mundo. Vão te dizer o contrário, a lei pode ser aprimorada, é verdade, mas não deixe de acreditar nisso e não deixe de fazer a sua parte. Reserva Legal, Área de Preservação Permanente, ESG, busque tudo isso, porque isso faz diferença. Você é um produtor diferenciado quando você olha para a preservação, tá? Ó, muita gente conosco aqui no YouTube, a Andresa Souza, a Ana Cláudia Nascimento, ah, perguntando, esse milho indo para a China vai comprometer mais ainda as margens do boi? Olha, Ana Cláudia, talvez o comprometimento não seja tão grande, tá? A gente tem ainda é, um quadro global de oferta e demanda muito desequilibrado. Então, não vai ser só essa essa, essa exportação, porque a gente está aqui com o mercado bem abastecido, mas há um suporte para os preços do milho, né? Mas eu entendo a sua preocupação completamente. O Danilo Padovani, bom dia. Carla, o Maurício Marilson Dorigon, citei aqui o comentário dele. O João Marcos uh, e o Wellington também nos mandando bom dia. E amanhã eu prometo detalhar mais para vocês o mercado do boi gordo, o mercado de açúcar, que hoje não dei. O espaço que eu gostaria e a gente vai se ajustando por aqui. Pessoal, lá no arroba Notícias Agrícolas ou no arroba Jornalista da Soja, vou deixar esse perfil para vocês seguirem também. É, a gente tá com os canais abertos, tá? Mandem suas perguntas, suas dúvidas, suas críticas e sugestões. Carlinha, fala mais sobre tal coisa no Bom Dia Agro. E a gente faz isso. Tá bom? Senhoras e senhores, 9 horas e 36 minutos pelo horário oficial de Brasília. Vamos terminar o bom dia agro com o dólar subindo 0,14%, soja, milho, trigo em queda, café Estável, boi gordo, com médias ainda de preços um pouco mais contidas, mas é, preços trabalhando com certa estabilidade e muita informação para você seguir aí nesta quarta-feira, 25 de maio. Já já tem um mini documentário sobre o Código Florestal Brasileiro, 10 anos, comemora hoje essa lei tão importante e segue o dia para que vocês sejam todos os produtores rurais mais bem informados do Brasil. Fechado? A gente volta a se encontrar amanhã. Boa quarta-feira para você.